É o seguinte, senhores. Vamos começar aqui mais uma peneira. Hoje é a peneira definitiva aí para escolher os jogadores. Opa. Senta ali, pode sentar ali. Senta. Hoje vai ser a É a peneira última, né? definitiva aí pra gente. Ué, não sei se vai ser definitiva. A minha intenção é essa, né? Mas aí vai depender da habilidade dos senhores aí, né? Então, o que que a gente vai estar fazendo hoje? Primeiro a gente vai ter que trabalhar o cardio aí, vou dar umas voltinhas aqui em torno do campo. Depois eu vou botar a bola para rolar. Vamos dividir o time aí. Já tem os dois goleiros, ó, o rapaz de verde é um goleiro e o rapaz aqui com a blusa preta é o outro. Vamos dividir certinho, cinco para cada lado. E aí eu vou estar verificando vocês. Quem dá aquele melhor passe, quem vai, tá ligado? Quem sabe fazer gol, quem sabe defender. Tem as posições certinhas. Depois disso a gente vai fazer alguns treinamentos de finalização, pênalti. Podemos treinar algumas faltas ensaiadas também, pra saber se o pessoal tá sabendo. E é isso aí, cara. Vamos ver o que vai dar no andamento aí. E vamos, então, já pode levantar aí. Pode levantar todo mundo aí. Mentaliza F6 pra quem não Tranquilo. sabe. Pode levantar. Me segue aí. A gente vai dar três voltas, duas voltinhas em volta aí do campo aí. Depois a gente vai pro futebol. Vem cá, pode me Começa aí, seguir aqui. patrão. Me segue aqui. Caralho, tanto de gente, velho. Puta que pariu, Cara, velho. tá inteligente. Aí, fica atrás aí, fica atrás aí. A Fica fila. a fila de quatro, assim, um do lado do outro, tá ligado? Pode fazer isso. Pra ficar um atrás do outro, não. Aí, tranquilo. Eu vou correr junto com vocês aqui, tranquilo? Só vir atrás aí. Eu quero ver quem vai puxar o canto aí, velho. Vem a puxar a musiquinha aí. Vamos lá, começar. Caralho, os caras correndo aqui, velho. Puta que pariu. Aquecer, né? Tem que Cadê a aquecer, né? musiquinha? Cadê? Ninguém canta, ninguém 3, canta. 4, 5, 6, 7, 1, 8. 2, Atrás, fica atrás, fica atrás. Goiás! Ah, malandro. Vamos correr agora, tio. Tem que aquecer a parada, né, mano? O cara corre pulando, você viu? Exatamente. Pô. É Trofeia o isso aí, bichão, cai, pô. quebra o dente, já era. Sem passar, The Flash, fica atrás. É o loirinho. Bora, Goiás! Bora, Ui. Goiás! Bora. 1, 2, 3, aqui é o Caralho, Goiás. tanto de gente, velho. Ah, caralho. Um, Fica dois, feijão com pra arroz. trás, Três, quatro, feijão no prato. Cinco, seis, feijão em inglês. Vamos lá, última Um, volta, dois, última três, volta. quatro, quatro, três, dois, um. Certinho, o pessoal tá indo certinho aqui, mano. Vou olhar pra trás aí, ó, certinho. Olha o Acompanhando o campinho aqui, tá professor. massa, hein, guys. Um campo O novo seu ali. Tonhão é o cara. Eita O seu porra! Tonhão é o cara. Ele mama minha. Ó, vai ser reprovado. Vambora, vambora. Terminando aqui, a gente já pode ir Bora! direto pro estádiozinho do campinho ali. Aê, bora, bora. Pode Esse campo parar aí novo ali ficou agora. da hora. Vai lá, sedentário! Já deu, já deu pra dar uma corridinha aquecida agora aqui dentro que a gente vai fazer algumas flexãozinha. Aí, treinador. Todo mundo no meio do estádio ali, meio do gramado ali. Cabelinho vermelho aí, ficou parado, hein? Fica. Eu tô Que olhando, pode ficar tranquilo. Um do lado do outro, um do lado do outro. Nem atrás não, é do lado, um do lado do outro. Vai, um do lado do outro. Ninguém atrás. Fica um do lado do outro olhando pra mim aqui. Correto. Cara, todo mundo fazendo flexão. Vamos lá. Paga 30 aí, vai. 30. 30 flexão. 3, 4, como é que faz? 5, Tira a mão do ombro, porra. 5, 6, 6, 7, 8, 9, Vai, 10, cidadão, vai, 10, cidadão. 11, Cadê? Desce. 12, 13, 13, 14, 14, 14, 15, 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
61. Ah, perdi. Você já vai perder já, mano. 66, aí, aleluia. 66, flexão não tem tio não, hein. 66, é difícil pros caras entenderem. Vai, vai. 89, enquanto o cara do cabelo vermelho não coisar, vocês vão continuar, mano. Vai. Vai, ixi, cidadão. Já tô cansando, cidadão. Vai. 30, 480. Porra. Ô, mano, na 7 eu te pego. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mano, eu vou tirar esse cara do cabelo vermelho, mano. Continua. É, cabelo vermelho, você vai pagar muito ainda, hein, cabelo vermelho. Porra, não pode levantar. Cabelinho vermelho, você vai lá pra fora e fica fazendo flexão até eu falar parar, vai lá. Vai lá pra fora lá, cabelinho vermelho. Vai fazer flexão lá fora, lá depois eu te chamo. Pode ir lá. Porra, tá metendo louco, caralho. O cara não tá fazendo flexão. Porra, é foda, né, mano? Correto, correto. Então agora vai ser o seguinte. Goleiros, vai lá, sua posição. Pode ir pra posição, goleiro. Aí, rapaziada, dá a vida, hein. Eu que nem tô pro treino aí, tô dando a vida. É isso aí, vai lá, fica lá no gol. Tranquilo, rapaziada. Vai ser o seguinte, mano. Vai ser um pouquinho diferente pra você saber quem é quem, né, mano. Como é que eu vou fazer aqui? Vou fazer o seguinte, ó. Eu já tô vendo aqui, vai dar certo. Olhem pra baixo, vocês estão vendo que o pessoal aí tem 5 caras que tem um tênis diferente, correto? Senhor, posso dar uma ideia assim? 5 caras com tênis diferente, só, então esses 5 vai ser do mesmo time. Só trocar time. Camisa. Eu trouxe mochila com camisa pra todo mundo aqui. Você tem? Porque eu não trouxe, mano. Eu sei o número da camisa do Goiás e outro com camisa de outro time. É verdade. Pode ser, só que calma, eu não trouxe a parada, mano. Vila Nova, Internacional, qualquer um. Calma aí, calma aí, calma aí. Ô, tira essa camisa vermelha aí, caralho. Calma, tá calma. Não é todo mundo não, espera. Espera, coisa não. Eu vou pegar lá. Vou fazer o seguinte. Mochila, tá? Cabelinho vermelho, você vai ficar desse lado aqui. Vai lá pro seu goleiro. Vai lá pro seu goleiro, cabelo vermelho. Vai, cidadão. Você, vai pra lá. Cabelinho amarelo, isso. Vermelho, vai pra lá, vermelho. Vai pro goleiro lá, cabelo vermelho. Pra lá, irmão. Pra lá, cabelo vermelho. Pra lá, lá atrás. Todo mundo de cabelo vermelho, tá merda, né? Caralho, esse cara tá foda, hein, mano. Você, vai pra lá também. Você com a camisa do Goiás, vai pra cá. Sim, senhor. Você, carequinha, vai pra lá. Sim, senhor. Você, vai pra lá. Você, bebendo água, vem pra cá também, pro outro lado. Você, vai pra cá. Ok, seu Tonhão. Você, vai pra lá também. E o outro vai pra lá. Sim, senhor, sim, senhor. Fiquem aí, podem fazer estratégia entre vocês aí, que eu vou rapidinho resolver aqui. Eu aqui de mão levantada. Eu sou cidadão, é o seguinte. Vocês vão ter que vir com a camisa branca, mano. Você sabe por quê? Sabe por quê o problema? Que o goleiro. Não, não, faz o seguinte, continua, vai. Bota a camisa aí, bota a camisa verde aí. Pode botar a camisa verde. Goleiro, goleiro, vem pra cá, goleiro. 146, espaço 7. Troca o goleiro aí, vai pra lá, ó. Goiás, vai pra lá. Vai com a camisa pra lá. Beleza. Você vai pra lá. Aí, ó. Você pode fazer estratégia aí. Vocês que ficam com a mesma camisa, não é pra tirar, não. Mano, os caras lá são fracos. Eles aí, gente, são bota a camisa de volta aí. Deles, não, mano. Tem que aí, então vamos fazer só. Ei, vamos fazer a formação. Vai lá, fica no gol lá, fica no gol lá, fica no gol lá que eu vou ajeitando vocês aqui, vai ficar tranquilo. Eu aqui de mão levantada, fico na zaga. Quem é que vai pro meio? Isso, que bom. Vambora, a parada é o seguinte, mano. A parada é o seguinte, hein. Eu quero ver bastante gol aqui, hein. Tá entendendo? Mas eu quero ver passe de bola também pros caras, hein, velho. Então vamos fazer o seguinte. Eu quero dois aqui na zaga. Fica um do lado do outro, já sabe posicionar. Eu quero dois nas duas pontas e um aqui no ataque, mano. Só quero um atacante. Eu sou zagueiro. Quem é o atacante? Quem é o cara que sabe dar bola? Eu sou zagueiro aqui, ó. Ah, Jovoi. Então fica ali, vai ser 2-2-1. Pula aí. Você, posicionamento tá errado. Vem pra cá, porra. Pra cá aí. O time ali tá posicionado corretamente. Tá um atrás do outro. Os caras tá, parecem que tá jogando rugby, velho. Tá tranquilo, vou botar a bola aqui. Calma aí, deixa eu botar a bola aqui. Tá tranquilo, chega aqui os dois aqui na frente. Ó, o negócio vai ser o seguinte, hein. Eu quero, como eu avisei aqui pro time deles, eu quero gol, mas eu também quero, vou ver o zagueiro, vou ver o cara que dá o passo, tá ligado? Se eu ver que tiver muita formiguinha, todo mundo aí de cima da bola, eu vou parar e vou tirar, hein. É organizado isso aqui, não é pra todo mundo do time ficar em cima da bola não. Correto? Correto, então vai ser o seguinte. Acho que não tem problema não. Um sair com a bola, outro sair. Quem. Tem problema? O verde começar a sair com a bola?
Tá tranquilo. Tranquilo? Muito então. Tranquilo. Verde, você sabe como é que você joga a bola. Tem que jogar a bola pra trás pro seu time, tá? Sim, senhor. Correto. Quando eu apitar aqui, você já começa aí, tranquilo? Vamos lá, hein? 3, 2, 1. Cadê, mano? Joga a bola, tio. Os caras passam da bola, irmão. Desgruda. Aí, desgrudou, vai. Desgrudou. Eita porra, olha a merda. Tá todo mundo indo pro ataque. Acabei de falar que eu não quero todo mundo no ataque. Ó o gol! Pra fora! Calma. Vai lá, goleiro. Joga a bola, goleiro. Boa. Toca pro time. Meu Deus, vai ser difícil esse futebolzinho aqui, hein, velho. Vai, já tocou aí. Vai. Vai saindo. Vai. Ixi, roubou a bola. Roubo de bola. Saiu. É do verde. Calma aí. Vou botar a bola aqui que o verde sai. Vai, pode sair com a bola. Vai. Boa. Toque de bola. Caralho, olha a bagunça, mano. Boa. Goleiro, vai pro gol, goleiro. Nossa. É nosso. Aí, ó, é do branco. Calma aí que eu vou botar aqui. Vai. Boa. Bora. É que eu falei que eu não quero todo mundo na bola, hein? Saiu. Já falei, fica a posição. É nossa. Vai lá, Lourinho. Acho que depois de um tempo a bola muda, né? Vai. Não pode demorar muito. Boa. Tá tranquilo. Pode continuar. Saiu. Nossa. Vai lá, vai pra frente. Vai, pode sair com a bola. Vai alguém pra frente. Cadê a marcação? Cadê? O posicionamento? Tá tudo errado aí, hein, mano. Ninguém no meio. Vai receber a bola. O time verde tá todo mundo indo em cima da bola. Calma aí. Mano, ó, o time verde aí tá todo mundo indo em cima da bola, hein, pô. Posição, caralho. É nossa bola, hein, mano. Marca, cobra. Marca eles. Vai, de quem é a bola? É do branco ou do verde? Não, do verde. Vai, pode continuar. Ixi, mano, tá difícil aqui, hein. Ixi, roubou a bola, ninguém faz gol. Eu não vi um Ronaldo Fenômeno aqui ainda, velho. Caralho, mas tá bom, tá legal. Saiu não, hein, mano. Vou botar pra os caras me entender longe. Saiu. Espera. Aí, ó, marca aí. Abaixa a mão aí marca pra aí, correr. Marca aí na área. Vai. Pode sair. Vai. Pra frente. Não, saiu. Marcação. Vai pra frente lá, cadê o no meio de campo? Tocou a bola. Vai. Boa. Isso. Vocês estão saindo da posição. Vai. Eu tô vendo, os caras estão indo tudo na mesma. Todo mundo. Leva pra cima. Os caras lá é zagueiro, não sai de lá, ó. Aquele lá tá ferro. Vai pro lado, pro outro lado. Vai, pode ir. Cobrei. Vai, pode cobrar. Vai, marca pra lá. Abre lá na esquerda. Vai. Tem que tocar, mano. Não vai todo mundo em cima da bola, não, pô. Ó, o gol. Cuidado, dá pra fazer gol, hein. É nóis. Eu chutei, saiu. Aqui, ó, marcação. Cada um, pô. Vai. Cada um no seu, pô. Vai. Já saiu. Já tocou, já saiu. Vai sair agora. Aqui no canto, vai, corre. Escanteio, meu time, o time tá tudo de volta. Pera aí, não cobre ainda não, calma aí. Ó, o time de verde tá todo errado, mano. Vocês estão tudo indo em cima da bola, velho. Fica na posição de vocês, pô. É um cara vai em cima, ou dois, não precisa disso cinco em cima da bola, não. Fica um zagueiro no primeiro pau aqui pro goleiro ali. Vai, pode ir, tá. Tô aqui. Aqui no meio, na área. Vai só um por vez. Vai o lateral. É nóis. Vai. Esmarca eles. Vai cobrar. Boa. Caraca, velho. Tá foda aqui, mano. Vai agora. Boa, leva pra cima. Vendo, tem uns caras que sabem tocar a bola. Vai. Boa. Toque na frente. Gol! Parou! Boa! Acho que saiu, é organizar, tem que organizar. Vamos sair lá no meio de campo de novo, calma aí. 1-0, time verde.
Vambora, vambora. Posicionamento aí, hein. Vai lá, Branquinho. Você pressiona isso, pressiona isso. Aí, time, bate direto, time. Tá subindo muito, tá deixando só um zagueiro aqui atrás. Que isso? Vai, eu passo reto, não tem. Vai, pode ir, tá valendo. Vai. Não é você que sai bola, não, mano. Pro direito, pra esquerda, mano. Muito mano. Volta a bola. Tá valendo. Pô, quem sai a bola é o branco, mano. Não é tu, não. Vai, pode ir, pode lançar, pode sair, branco. Fica mais perto, ó. Fica mais perto um do outro. Pô, mas é tática. A tática dele é essa, então vai. Pra frente. Saiu. Espera. Você é zagueiro. Não vai todo mundo em cima da bola, não. Boa. Vai. Já foi. Quero ver, futebol. Bola do branco, hein? O verde que jogou. Boa. Bola do branco. Pressão em cima dos caras. Vai, deixa. Aqui, vai. Tira a bola. É pressão, vai. Escanteio. É nóis. Todo mundo vai para. Sai da bola. Vem todo mundo para, rapaziada. Manda. Vai, pode ir. Manda. Tá, tem que levar a bola. Lateral, ué. Você jogou pra bola. Bora, time. Zagueiro, calma. Vamos, time. Vai, de branco. O time verde tá dando um baile ali, mano. Boa! Cadê o gol? Meu Deus! Que embolação, ó. O verde tá todo mundo atirando. Só tira a bola. Eita, pega, porra. Tira dele. Tira essa bola. O goleiro salva o gol. Gol! O cara já fez dois gols, mano. Boa. Eita, porra, o cara comemorando. Que porra é aquela ali, velho? Não tinha isso, não. Caralho, cara subiu nas costas, velho. Vambora lá, 2x0, hein, mano. Pô, tá difícil, hein, mano. Mano, organiza aí, gente. O time todo sai pra frente. Dois laterais do mesmo lado. Foi os quatro pra frente, foi sozinho. Ó, a dica, quando você for sair a bola, joga a bola pra trás pro seu time, pô. Você tá querendo atacar com a bola, pô? Cada um tem essa posição aí. É você, pode sair com a bola, vai. Você sai com a mão, pode sair, vai. Tá brincando de Robin? Meu Deus. Caralho. Vai. Chutou. Já saiu. Pega a bola. Tá pra frente. Saiu. Cadê o branco? Caraca, tá maneiro aqui, filho. Não tá ruim não de ver, velho. Vai, atacante na frente lá, vai. Nossa, botei em cima na frente do ferro. Aqui é o zagueiro. Vai. Cobra. Sem cobrar, marcação, boa. Marcação. Saiu. É de quem? É do branco. Começa o jogo com o zagueiro. Pode ir. Bora. Começa o jogo com o zagueiro, pô. Vai, vai, sai. Boa. Ó, o gol. Vai. Ah, esqueceu, escanteio. Aqui não. Tentei tocar. Fica um no primeiro time. O time verde tá muito bom, velho. Os caras tá organizando agora. Vai lá, pode ir, vou bater. Vai. Fica do ladinho. Cuidado com o contra-ataque. Quer que eu bato o escanteio? Tá correndo. Prepara pro contra-ataque. Se quiser, eu bato o escanteio, mano. Boa! Cadê? Ficou parado! Gol! Boa! Aê, caralho! Olha aí! Só olhando. Caralho, ficou massa ali, ó. 2x1, hein? 2x1, né? Mantém o ritmo. Eu não vi se tem iluminação de noite. Se não tiver, a gente vai ter que parar um pouco. Que negócio vocês agora tem que fazer depois, hein? Vai lá, verde, você que sai a bola, pode sair. Abre. É o verde que sai. Vai. Começou, vamos. Pega a bola. Bora, time. Não é o time todo pro ataque, não. Cuidado, hein? Senão toma gol. Volta pra zaga. Volta, Zé. Agora fazer o gol. Isso. Mantém a bola no meio. Se vir pra cá, sai. Boa. Feito. Oh, escanteio. O goleiro tirou a bola. Escanteio. Eu cobro. Vai lá, hein? Pode ir. Primeiro pau.
Pode ir. Aí, ó, sobe, sobe pra. Sobe pra. Pra cobrar ali, mais, pode subir mais. No primeiro palho. Boa! Boa! Tiro! Tiro! Em cima da linha! Opa, escanteio, escanteio. Caramba, o cara tirou em cima da linha. Primeiro palho. Vai, vai. Pode ir, vamos bater. Tô preparado aí, pega. Faz uma linha aqui, fechando. Boa! Vai, vai, boa, boa, mano, esse 7G é contratado já, mano. Quero nem saber. Aquele cara aí fez 2 gols, velho. Saiu, saiu. Boa, boa, boa. Boa, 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 boa. Tô um pouco. Vai. Bola é branco, bola é branco. Aqui, sim, aqui, sim, aqui, sim, ó. Sim. Começa, começa. Boa, boa, boa. Sobrou nele, time. Toma cuidado. Opa, dá pra fazer, hein. Tira, tira, tira. Fazer, fazer, fazer. Escanteio. Quase, seu Tonhão. Quase, seu Tonhão. Eu bato. Toma cuidado, faz a linha aqui no primeiro palho. No primeiro palho, no primeiro palho. Aí, ó, vai. Tira, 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 tira. Vamos. Ó o gol, ó o gol. Vamos. Tamo jogando sozinho, mano. Calma, calma. Eu vou organizar vocês agora, calma. Deixa a bola aqui. Nossa. No canto aqui, no meio. 3x1, tá, hein? Tá difícil. A gente tem que sair lá de trás. Calma aí, calma aí, calma aí. Sai da frente, calma velho. Calma volta aí. Pra trás, velho. 3x1, seu campo, Tonhão. Pô, sai daí. 3x1, seu Tonhão. Aí o negócio aí, é o seguinte, trás, mano. Tá atrás, indo velho. Todos vocês pro ataque e depois fica um cara chuta na defesa, direto, velho. Rapaziada, direto, ajuda eu aqui atrás, velho. Quem manda chutar a bola, ô animal? Eu fico no meio, mais ou menos. O pessoal na zaga lateral. Vai. Não tá valendo ainda não, caramba. Calma. Ele não apitou. Cara. Lateral. Tenta, tipo, não precisa. Exatamente, se você ficar todo mundo indo pro ataque, vai tomar gol, velho. Então, e o goleiro tá saindo muito do gol, goleiro. Fica lá mais no gol, senão vai tomar mais. Vamos lá, hein. Manda pra trás, que eu vou dar um furadão daqui. Rolou já. Vai. Chuta pra frente. Vai. Vai, é nada, pô. Isso, boa. Tá bom. Aí, ó. Vai. Isso, vamos passando a bola. Tá ficando de noite, daqui a pouco tem que parar, né, velho? 3x1. Vambora, gol. Não. Escanteio. Saiu. Boa. Eu bato. Toma cuidado. Fecha o gol. Fecha aqui no palho, primeiro palho. Fecha todo mundo, fecha. A marcação, alguém marca. Vai. Boa. Tira. Bora, vai, arma. Defesa, todo mundo aqui. Então alguém marca, Primeiro palho. Vai. Fica só um atacante lá em cima, hein. Boa, tira. Tirou. Vai. Cuidado. Lateral pro B. Vai. Primeiro passe. Calma. Vai levantar a mão aí, ô. Tô aqui, ó. Só fazer. Só fazer, ó. Em cima da linha. Tô aqui. Boa. Gol. Vamos. Meu primeiro gol. Tá muito bom os caras em cima do outro lá. Meu primeiro gol! É 5, quem fizer primeiro 5 acaba, mano. 4x1. Vai, tá liberado. Bola de quem? Tá bom, mano. Vai. Pode ir. Só um. Vai, irmão. Pode ir, boa. Vai. Chuta lá pra frente. Ele tá muito mais organizado. Aqui no canto. Boa. Gol. Ai. Lateral pro ver. Calma aí, vamos. Ficar aí. Fica aí. Segundo pau. Eu cobro aqui, pô. Vai pra lá. Vai. Vou bater. Marca. Vai lá. Eita, pô. Isso aí é o quê? É uma enganação igual do Neymar? Vai lá, isso aí mesmo. Pênalti. Boa. Pênalti. Opa, reversão. Pode voltar. Volta aqui, reversão. Volta. Tem que tocar a bola. Você saiu com a bola aqui sem tocar pro cara. Deixa eu fazer o gol. Não, mas você deu o segundo toque. Tem que ser o cara. Dá o segundo toque. Vai lá, sobe time, sobe time. Deixa que sobe. Volta time. Vai, que tá ficando noite. Iluminação aqui também. Ó, o passe. Saiu, calma. É do branco, né? Pode sair, volta. Aqui na frente. Calma. Não cobra, não. Tá sobrou, gol. Tira.
Boa, desistir, boa. Saiu não, saiu. Pode deixar o copo. Bola de queimar. Bola é nossa. Pô, o zagueiro fica mais recuado aqui, pô, não sobe não. Relaxa, calma aí. Vai, pode cobrar. Com os dois aqui, fica a posição ali na lateral, aí eu dou umas corridas e faço gol. Relaxa, vai. Aí, agora que é nós. Vamos. Vai. Vamos ver por aqui agora. Primeira pessoa um pouquinho. Boa, toque de bola, vai avançando. Ninguém quer pegar a bola? Tô brincando. Vai, mano. Pô, a primeira pessoa deu ruim, agora sim. Vamos fazer o gol. Cuidado. Ai, perdi o contratão. Lateral pro verde. Verde. Vai, pode bater. Marca aí. Boa. Atira o cruzamento. Tira o zagueiro. Cima da linha. Saiu não, pode ir. Agora saiu. Agora dobrar. Não, mano. Vai pro ataque, velho. Seu zagueiro, velho. Boa. Opa! Reversão. Vai. É isso que eu falei, velho. Deixa. Pode ir, vai. Eu toquei, mano. Eu nem toquei na bola. Echo. Vai. Sozinho. Gol contra! Puta que pariu, cara. Gol contra. É, rapaziada. Acabamos. É, vamos lá, vamos parar um pouquinho por agora que ficou noite, já tá ruim. Vocês tomaram 5-1, mas pode ficar tranquilo, calma que tem mais testes ainda. Vamos. Vergonha! Seu Tonhão? Eu, vou falar. Então. Me agrediram. Quem te agrediu? Lá na frente, me deram um soco lá na frente, tava jogando, mas eu nem falei nada. Eita, vocês agrediram alguém aí? Eu não. Quem foi que agrediu aí, ó? Sem agressão do jogo, hein, pô. Ah, eu não falo do goleiro. Foi na área, Foi sem querer aí, botou o dedo no olho, tá tranquilo. Sim, às vezes tá fazendo falta. Estão perdendo e estão chorando. Ó, qualquer coisa aí, rapaziada. Tá, calma aí, que agora o que a gente vai ter que fazer, mano? A gente vai ter que fazer um outro teste. Fazer outro teste. Outro teste é o seguinte, vai ser finalização, tá ligado? Finalização, vai ter goleiro, né? O goleiro vai ficar lá. E aí o que vai acontecer? Eu vou pedir um pra dar um passe e o outro vem e chuta, tá ligado? Ô, seu Daniel, um deu um passe, o outro vem e chuta. Eu quero ver como é que tá o chute de vocês e o goleiro vai defender. Tipo que a gente fez ali agora nesse Exatamente, final. O cara vai vir aqui dar um toque, o outro vem de frente e chuta pro gol. Entendi. Exatamente. Ô, e depois tem pênalti. Não, daqui a pouco eu converso com você, vou ficar tranquilo. Tem aquele batedor de falta lá, né? Do último peneiro. Exatamente, pra ficar tranquilo. Aquele cara lá, ele é goleiro aí, pô. É goleiro aí. Ah, ele é o goleiro? É, ele é o goleiro de vocês. Ah, entendi. Como é que tá faltando aí? Quem tá faltando aí dois Bom, aí? Ele não? Faz um cruzamento. Acho que tá faltando aquele cara que tava de blusa preta. Cara, tomou AVC, velho, também. Nossa, tipo... Vamos esperar um pouquinho então também. Porque também já tá noite aqui. Aí. Vou fazer o seguinte então, vai lá, bebe uma aguinha ali. Tá ali na barraquinha ali, ó, tá vendo ali? Bebe lá uma aguinha, uma paradinha e depois a gente volta pra terminar isso aí, tranquilo? Tranquilo. Ô, cheguei. Espero que você tenha gostado do primeiro vídeo aí, mano. E amanhã a gente vai terminar isso aqui, velho. Ficou engraçado pra caralho, velho. Então deixa o like e compartilha. Eu achei que era parmeira, mano.